O Amazonas, sem dúvida, é um, é um laboratório, foi um laboratório, não tenho dúvida nenhuma. Nós tivemos lá, conseguimos uma informação exclusiva, tá, que é, foi a, o, o avanço, foi feito é, um mês atrás, se denunciou que a, tinha uma médica, nada Michele Michelle Schechter, ela é, fez uma experiência, experiência mesmo é considerado até por médico como uma experiência mengueliana, nazista. Por quê? Porque médico não pode usar ser humano como cobaia. O que, que ela fez? Tinha uma senhora de 33 anos, essa senhora grávida, deu à luz, estava com Covid. E ela, então, esta médica, saiu de São Paulo, e saiu de São Paulo numa experiência mesmo, não tem vínculo nenhum com o Amazonas. Formal com o estado do Amazonas e foi trabalhar num hospital do estado, chama inclusive a maternidade Dona Lindu. Ela foi para não foi trabalhar, ela foi fazer essa experiência. Ela ficou cinco dias e levar uma técnica que é uma técnica que não tem protocolo científico nenhum. E aí também veio, veio um médico de João, de João Pessoa de Campina Grande, perdão, Universidade Federal de Campina Grande, foi até lá e, e ela e o marido, então, aplicaram essa técnica que é cloroquina. Com nebulizada essa mulher ela morreu a mulher de, a, a, essa senhora de 33 anos eu falei com o marido dela consegui falar na quinta-feira à noite uma tragédia ela ela morreu com essa experiência e teve uma outra que também num município próximo que chama Itacoatiara que também morreu que usou a técnica que esta América de São Paulo levou para lá e, e usou a técnica agora também morreu é, e nós, então, a informação: é, nós fomos até levantar a informação da polícia, do Ministério Público. É, essa médica está sendo investigada por homicídio doloso, porque ela assumiu o risco de que poderia matar. Mas o que está que havendo lá na Amazonas? Uma pressão política muito grande, inclusive para é, barrar esse inquérito. A médica está tentando. Via judicial, perdeu, barrar o inquérito, e é muito importante que esse inquérito avance, e mas é, também há uma pressão política. Por quê? Porque a questão lá é ideológica, total, não é só lá, mas lá é um laboratório, você vê isso muito intensamente. Isto é, o, o governador ele tem uma ligação política com o Bolsonaro e permitiu que se fizesse essa experiência, e permitiu, isso quem diz é o vice-governador, que se aplicasse lá. Uma experiência da imunidade de rebanho. E o que está havendo é uma coisa terrível. Eu conversei com várias pessoas, policiais, da, da fila que se formou de gente quando teve o auge, agora, porque diminuiu, de fato diminuiu. No dia 14 de janeiro, enterraram 219 pessoas. Você imagina um cemitério enterrando 219 pessoas quanta gente ali, quanta gente sofrendo, e a polícia ao mesmo tempo recebia, porque muitas pessoas morriam dentro de casa, sem oxigênio, sem local de, de, de local para é, se socorrer, hospital, sem vaga, e também se formava fila, isso o policial me disse, dentro dos uh, distritos, delegacia de polícia integrada que eles chamam lá, é, é, fumava fila das pessoas para fazer esse registro. Estou falando isso porque isto foi realmente a face que eu diria do inferno que o Jair Bolsonaro implantou no Brasil. É isso. E a questão hoje é ideológica. E aí eu vou entrar num outro assunto antes de entrar na questão propriamente é, da disputa política, que o médico aí entendeu por que, que lá é muito intenso, porque ali você entende o que está acontecendo no Brasil e por que você pode chamar de genocídio, sim. Tem um médico chamado Marcos Lacerda, por favor, guardem esse nome. Marcos Lacerda. Esse é médico é muito correto, muito honesto, e ele é da Fiocruz e ele é do da Fundação de Medicina Tropical. Quando começou a cloroquina, as pessoas, todos os governadores, eu, todo mundo diz que a cloroquina talvez seja uma, uma, uma saída. Por quê? Porque a cloroquina deu respostas positivas de uma experiência que foi feita na China, em placas, em laboratório. Isto é, aplicada a cloroquina em grande quantidade, você tem uma redução do vírus. Porém, é seguro que nessa quantidade você vai matar a pessoa. Ponto final. É isso que acontece. Mata. Então, o que, o que aconteceu? Esse médico de boa fé reuniu mais 29, 30, no Brasil inteiro. E ele, então. Fez uma experiência com um protocolo científico autorizado pelo, pelo, pelo CONEP, que é o Conselho Nacional de Ética e Pesquisa, fez tudo direitinho. E aí, quando ele percebeu que, é, quando ele aumentava a dose, exatamente fazendo que, o que o protocolo indicava, numa situação emergencial. Ele pensou, as pessoas vão morrer. E ele parou. E o que, que ele fez? Publicou o estudo, e foi ele que virou a história da clorquina no mundo. Marcos Laceda, ele coordenou, tem mais de 29 médicos. E aí, quando ele publicou isso no mundo, todo mundo falou, opa, porque tinha feito com placa na China, falou que não é um problema. O estudo dele, então, foi publicado e foi revisado por cientistas e foi publicado num jornal chamado Giama, que é um jornal é, da Sociedade Médica Científica dos Estados Unidos. E lá, isso foi publicado em maio, foi o que fez o Trump e a recuar. O editor dessa revista científica falou: Olha, advertência aos médicos, se vocês usarem, vocês poderão ser processados. tá? Vocês poderão ser processados. E é o que está acontecendo hoje. Virou uma coisa que é a seguinte: os bolsonaristas foram para cima dele. O Ministério Público tá em cima dele, porque estão querendo. Ele tá sofrendo um processo de oferta pesadíssimo. Ele nem sai de casa mais. Ele teve que andar com escolta policial porque médicos bolsonaristas, e ele me contou isso, nós falamos há um tempo, ele disse que hoje é uma disputa ideológica dentro da medicina. são, são a, a experiência com coloquina faz parte de um projeto de poder bolsonarista. E ele teve a coragem de falar, ele não é filiado a partido nenhum, nada. Zero. Ele é um cientista. Amigo daquela médica que quase foi ministra, Laurita... É, é, Laurita. Ludmila. Ludmila Ludmilla. E ele contando da Ludmilla, estavam juntos. Ele contando da Ludmilla que quando a Ludmilla recusou aquele convite para ser ministra, porque ali havia uma tentativa de pôr alguém para encerrar a história da cloroquina. Ela foi recebida pelo, pelo Bolsonaro e pelo Mourão. Mourão, perdão, Pazuelo. Pazuelo, os dois. Estavam os dois sentados. O Bolsonaro perguntou para ela, mas você vai falar contra a cloroquina? E ela era contra a cloroquina ela não participou desse estudo mas ela conhecia aí ela disse para o bolsonaro por isso ela não virou ministra ela falou presidente a cloroquina é passado isto é já não está mais em pauta já se sabe que cientificamente que não funciona e pode matar e aí acabou ela foi descartada e aí colocaram um, é, é, um o, o queiroga dessa cidade que politicamente ele faria uma coisa de um empate, meio. Não vai incentivar, mas também não vai falar contra, e vai tentar levando ali o Ministério da Saúde, sem contrariar esse projeto de poder do Jair Bolsonaro, que está sendo feito através da Coroquina. E aí o Bolsonaro quer, com a ajuda de parte da, da sociedade médica, parte dos médicos, o Bolsonaro é, ele quer, então, dizer que ele estava certo. Isso ele vai tentar de novo, fraudando estudos. Agora, isso aí pega no nível ainda do, até de promotores que são bolsonaristas e que abriram investigação contra ele. Ele está respondendo, Léo, né, para você ter uma ideia, umas seis investigações, e o último, a última é da Polícia Federal, do Luiz Carlos Renzi porque da CPI ele falou que denunciou esse médico à Polícia Federal por conta da experiência que ele fez, porque ele está dizendo que ele propositalmente usou doses elevadas porque queria provar que a cloroquina não funcionava. Mentira, ele usou porque este era o protocolo, para chegar próximo do que a, o, o resultado da, do estudo da China indicava. A cloroquina, se você usar muito, você, você mata uma pessoa, você vai matar o vírus, mas vai matar a pessoa. Entendeu? Você mata. Então, por isso tem que ser descartada completamente. Aí, esta médica, que é de São Paulo, foi fazer essa experiência lá. E aí, ela levou nebulizada e em doses excessivas. E matou uma mulher. Simplesmente assim. Matou uma mulher. Outra já morreu. Aí, ela própria foi para o sul e também plantou a técnica lá morreram mais quatro pessoas lá então portanto já está e era bolsonarista portanto já está caracterizada é o o assim, uma ação genocida no Brasil porque eles queriam provar a todo momento por razões políticas que o bolsonaro estava certo